Amor, Oi. eu tô lisinha. Você quer ver? Sério, amor? Sério, amor, tô lisinha. Lisinha, lisinha. Sério, amor? Você quer ver? Claro. Tem certeza? Tô Realmente. lisinha, lisinha. Não, vem aqui, deixa eu mostrar Deixa eu logo. fechar, mulher, pra ninguém ver. Deixa eu ver fechar. Você quer ver, amor? Cuida, não enrola. Quer ver? Ah, mostra Tá logo. lisinho, amor, Eu tô lisinho. agoniado. Calma, homem. Bota a perna Tá aqui. lisinha. Cadê? Quer botar a perna aí? É, Tá cadê? lisinha. Quer ver? Cadê, amor? Eu tô agoniada, amor. Calma, pra que essa agoniação? Claro, tu sabe, né? Essa mulher. Ai, Tá lisinha, lisinha. Quer ver? cadê? Tá aqui, ó. Peraí que eu... Quer ver mesmo? Cadê, amor? Ah, tá aí, ó. Lisinha, ó. 0 centavo, não tem nada, né? Tá lisinha a minha conta, amor. Mas eu sei que você vai fazer um pix pra mim ir lá comprar o que eu quero, né? Tô pensando que é outra coisa, amor. O Vai que me você pensava embora. que era, homem? Tô pensando que é outra coisa, um negócio de lisinho. Você não é doido. Por que você pensava que eu tava falando, cara?